Mídia Gamer, aonde você encontra tudo em jogos em mídia digital. Link na descrição. Você já tinha jogado outras vezes, né? Eu joguei pouco esse jogo aí. O pessoal do canal tava pedindo pra caramba, então trazei pro canal pra ver se a galera curte. Já pulou já? Ela não, tô vendo aqui onde tá pra nós pular. É isso, a hora que você for pular. Pular ali onde o cara marcou. Mas pronto. Eu vou cair junto com você, cara, que eu sou... O pessoal sempre me convida pra jogar, mas eu falar pra você, cara, eu sou perdidão nesse jogo. Nossa, caiu gente pra caramba aqui, hein? Tá caindo bastante? Mish, meu Deus do céu. Tá caindo aqui na casinha aqui, ver se tem um baú. Você tem o pub? Tenho. Tem peguei cara aqui na casa que eu tô. Vou pegar uma 12 já. Eu tô de AK. Cuidado, a hora que for entrar na minha casa, o cara colocou uma trap aqui. Ah, já caí já. Olha o vacilão. O cara já deitou, eu. Ah, mas também caiu muita gente junto aí, cara. Caiu também. Caiu. Os caras tá com as roupas diferentes aí, né, mano? É, da Season. Tem umas roupinhas novas. Traje. Essa roupinha é top, hein? É, quando você já compra o passe de batalha, ela já vem. É a primeira coisa que você ganha no passe de batalha. Eu comecei a jogar um tempo atrás, depois eu parei. Não curti muito assim o estilo do jogo daquele... dos zumbis, né? Que não dava pra jogar online. Logo no início eu peguei. Uhum. Só que daí depois eu peguei... Deixa quieto, vou parar. Aí de repente começou esse sistema novo aí. Uhum. Os caras curtem a zoeira também. Curte. Vamos tentar cair em lugar mais que vai cair menos gente. Vamos tentar cair aqui, ó. Aqui embaixo já aqui do lado. Tentar cair ali que ali os pessoal não gostam muito. Então vamos. Tava com saudade de assistir o Ark. Então, eu vou ver se eu consigo continuar com a série de novo. Uhum. Pra ser sincero, ultimamente eu tô meio desanimadão, mas logo logo melhora. Ó, caiu um aí com a gente aí. Só um por enquanto. Tô vendo. Ele vai cair na torre. Não, ele passou batido. Ele caiu na casa da esquerda ali. Entrou um cara aqui na casa que eu tô. Sai daqui. Tem dois, não tem só um não. Tem mais um. Caindo bem na hora que eu ia cair na casa, ele caiu primeiro. Ah, achei um lança-granada. Eu jogo uma arma aí, metralha? Só bala, que bosta. Ah, achei uma agora. Ô, quer um lança-granada? Achei dois. Dois eu... Vou ver se eu pego aí que você... Deixa eu... Opa, achei umas armas top aqui, hein? Não tão top, mas tudo bem. Ó. Beleza. Tô atirando aqui no amigo.
Nossa senhora, tomei muito lento. Três caras ali, mano. Vem cá, vem cá, vem cá. Cuidado que acho que eles vão subir. Eles estão subindo, não vai dar. Tô subindo, tô subindo. Ah, não teve jeito. Era? Putz. É quatro? Os caras veio babando, velho. Verdade. Os amigos foram tudo pra cima. Cê é louco. Cara ali, os caras foram tudo pra cima. Eu ia reviver você, tava quase dando, mas só que se eu revivesse, ele ia me matar eu e terminar de matar você. Mas de qualquer jeito matou, não teve jeito. É. Vamos tentar jogar uma dupla, acho que é mais fácil. É. Como que faz pra mudar o sisteminha ali, que eu vi que você mudou ali, você conseguiu mudar de boa ali? Como assim? O sistema do... É que você mudou pra dupla e mudou pra um esqueminha e tal. Ah, a hora que você criar a sala, vai aparecer ali, ó. Você aperta X. E quando você aperta X, vai mostrar lá solo, duplo e esquadrão. Você tem que tomar cuidado com ele, porque às vezes tá não preenchido. Quando você joga uma sozinha, daí você passa pra dupla e aparece não preenchido. Daí... Entendi. Se for trazer o Fortnite, vai trazer pelo PC, pelo... Não, eu não vou nem mentir pro seu, já tô até gravando aqui. Eu vou gravando e vou colocando. Aí, de repente, uma que sai melhorzinha, eu posto. Mas apesar que não tem que sair melhor, até a gente pegar o jeito, só ir postando mesmo. Que nem já foi duas que a gente morreu aqui, eu vou postar... Uns 20 minutos de gameplay, que tá com 6 minutos, caramba, velho, morri demais, mano, você é louco. Difícil. Vamos ver. Nem dançar, eu tô sabendo dançar, só pra você ter noção. É a flechinha pra baixo. Ah, agora foi. Nossa, tô grosso nesse jogo demais, cara, você é louco. Você cai na clara... Tá caindo lá no mesmo lugar, lá. Ah, tá. Aonde que é? Oi? Aonde que é o lugar? Aqui embaixo. Lá embaixo, lá. É. Já pode cair? Já pode pular, já. Vamos lá, então. Eu também acho que eu baixei o Fortnite faz um mês, por aí, eu acho. Eu comecei, eu ainda não sou aquelas coisas, mas tô aprendendo a jogar também. Então. Ó, já caiu uns dois aqui com nós, já também. Você tá caindo no lamaçal? É, no lamaçal container. Tá. Então os helicópteros. Vou cair aqui então. Vou cair sozinho aqui. Eu tô caindo aqui, vendo se tem alguém caindo, mas não tô vendo nada. Aquele da frente vai ter que soldar o pino e a argolinha primeiro, depois soldar a argola. É, já achei uma arma dourada aqui. Pô, aí sim, eu achei um fuzil pra mim. Muito bom, só. É você que tá aqui junto comigo, é? Tô. Caraca. Quer uma metralhadora? Ah, já tô com algumas aqui na mão já. Beleza. Ó, tem ninguém aqui. Ah, aqui em cima, cara. Aí. Safado, mano. Olha, esse cara dança ainda. Tá dançando. É. Mata ele, mata ele, mata ele. Nossa, o cara me deu só uma só. E o cara dança ainda. Ah, vai cagar, vai dançar na PQP, mano. Nossa, eu achei que era só um, daí eu vi e matei. Daí a hora que eu fui pra de rever, o cara tava ali, eu só consegui dar um tiro de dois nele. Tá difícil hoje, hein? Né, principalmente, vê que tá aqui agora. Não ganhei nenhuma, não ganhei nada. Qual o negócio você usa pra editar os vídeos? Não entendi. O aplicativo que você usa pra editar os vídeos? Sony Vegas. Tem que pagar, né? É. Sony Vegas é o melhor que tem.
É, o Sony Vegas e tem o Adobe Premiere. Uhum. Os caras gostam de tirar uma onda aqui, né, mano? Gosto. Só ver se os caras dão. Tenta marcar um lugar aí pra não ver. Você que escolhe aí. Deixa, eu não sei nem onde. Vamos cair aí mesmo. Aqui na via do varejo? É. Cadê você? Beleza, vai cair uma galerinha aqui com nós. É, vai cair bastante gente. Cai na cratera, então. Apesar que vai cair também bastante vamos gente. Vamos ver ele. É que a cratera agora tá. Cai na sua direita. Gente, na sua direita, na sua direita. Aqui, por exemplo, onde é que... Ah, apesar que já na cratera já tem uns par. Ah, tem uns celeiros aí. Então. Isso. Que aí não vai vir ninguém, dá tempo da gente se maquinar um pouco. Só que os caras vão pegar escudo aí, né? Ó, tem um cara aqui comigo. Ai, morri. Agora eu morri. Tem um cara de arma atrás de mim e eu tô sem arma. Cadê o cara? Aqui comigo, tô dando picaretada nele. O cara tá com uma metralhadora. Matei o cara na picareta. O cara tava com uma metralhadora, eu matei ele na picareta. Caraca. Tomei bastante. O cara também não sabia jogar nem um pouco. O cara tava com a arma e tava correndo de mim. Igual metralha. Você já explorou aqui já ou não? É, eu explorei um pouco só e depois já vazei pra tentar salvar você aí. Tem uma arma azul aí. Ah, vou pegar um pouco de madeira aqui. Recuperar a vida aqui na fogueirinha. Deixa eu ver como é que fabrica. Às vezes aqui. Eu vejo pra fabricar tá é só apertar o X? Qual é que é o botão? É, você aperta o B, daí você. Não, pra fabricar isso daí você não. Aqui não tem como fabricar, só construir. Daí você tem que achar os negocinhos pra você colocar, tipo. Não, é. Só, então, só pra mim saber qual que é certinho também. Eu tô jogando, eu vejo jogando Ark, Roblox. O Roblox é meu filho. Ah, então é isso. Um dia você tava jogando Ark, que eu tinha visto. Quer tentar ir lá na cratera lá? Certo. Ou melhor não, acho que tem bastante gente lá. Vamos ali. Tentar ir ali naquela cidadezinha ali, ó. É, pelo menos aí a gente fica um pouco mais vivo, né? É. Vou falar pra você, rapaz, aí. Fogo. Esse aqui tá igual o pub. Oh, pub é a mesma coisa. Essa aqui, o pub eu acho o pub melhor, mas esse aqui é mais divertido. Eu acho mais divertido. Esse aqui não é tão puxado pro real. 200 madeiras a gente consegue uma metralhadora. Eu vou tentar pegar a madeira aqui. Tem alguém atirando. Ou não? Não escutei não. Duzentas madeira pra conseguir o que você falou? Ah, não, mas M16. Compensa? Ah, ela é boa, ela é verde. Você, qual que é a arma que você tá? Que cor que ela é? Verde. Então também é boa. Só que ela é de 3 tiros. Vem aqui, ó. Eu acho que aqui tem baú. Ah, os caras já abriram. Ah, não. Abriram não. Tem uma 12 azul aqui. Não tinha baú aqui.
Pode pegar pra você a 2, eu tô com 3 armas aqui. Então, arma roxa aqui. Ah, é Desert Eagle. Vamos ver se não vai ter ninguém aqui na Cidade dos Tomates. Não sofre dano cair aí, não? É, se for meio que deslizando na parede, ele meio que... Tipo, como se tivesse caído, assim, num lugar plano e não tivesse contado o dano. Ó, pega aqui o escudo. Achei que tinha neguinho aqui ali. Aqui o escudinho. Ó. Um baú ali, mas vem uma car. Tem atadura ali que eu deixei. Eu levo, tô com bastante espaço. Pelo jeito, eu não vejo ninguém aqui não. Ó, oh, tu quer uma M16? Tá bom não, né? M16. Aí, ó. Porque ela é cinza. Vou trocar pela Desert Eagle. É. Melhor. Você bebeu aqueles escudinhos lá? Não, ainda não. Pode beber? Pode beber, eu já completei. Só vai até 50, só dá pra tomar 2 dele. Vamos ali na lojinha de taco ali, ver se tem alguma coisa. É, ó, tá... Tem uma 12 tática aqui em cima. Vai tá safe por enquanto. É. Mas nessa safe. Se qual que é a tua 12? A pump? Aquela que puxa ou a outra? Pega a que tá aqui em cima, ela é melhor, ela não precisa puxar, ela é mais rápida. Ela é melhor que essa aqui que eu tô. É, ela é mais rápida. Ela não dá aquela. Porque essa aí que você tava aí, ela demorava um pouco pra tirar de novo. Essa aí já é automática. Essa aqui é melhor, então. É. O tiroteio se encara na tua frente, ela é melhor. Agora nós conseguiu sair um pouquinho. É, um pouco. A munição de 12 ali. Quantas balas você tem de metralhadora? Você vê ali do lado da arma. Quantas balas você tem? Agora eu tô com 69. Tem um baú por aí. Ah, tem um baú aqui. Pode pegar ele aqui se quiser. Não, pode pegar aí. Pode pegar aqui. Deixa eu ver aqui. Veja, pode pegar. Vê, pé, troca aquela cinza que você tava pela verde. Aí. A safe fechou longe. Fechou muito longe, hein? Uhum. Agora o negócio é partir pro safe. Nossa, os caras tão matando a 63 metros, 61, cê é louco. É, na verdade até que os meses assim não é tão longe assim. É meio que razoável. É, tipo daqui até aquela casinha ali, mais ou menos, por ali. Pra mim de peito tá queimar roupa já é difícil, imagine longe. E com snipers aí tem cara que mata 200 metros. Sim, aí já é mais. Complicado, porque a sniper ela é forte, só que se tiver full escudo ali, o azulzinho, ela. Daí tem que dar 2 tiros. Só se for na cabeça, daí você morre direto. Ó, já tem cara construindo aqui, ó. Ali, ó. Você tá com quantos de madeira pra construir? Eu tô com 157. Quebra essas plantaçãozinhas que elas dão bastante madeira, elas dão 4. Pra ver se quebra uma.
Tem cara construindo ali, você viu? Não, onde? Tem um, tipo, um bagulho alto pra caramba ali na frente, ali. Ah, aquele ali é o... É, eu vi. Pera aí, ó, tem cara por ali, ó. Em cima da gente, em cima da gente. Ai, caí. Em cima da casa ali onde nós estávamos. Tá vindo aqui até mim. Finalizou eu. Morri. Ah, mano, que isso? Que arma que ele tava? Aquela 12 lá que eu te falei lá. Se eu tivesse com ela, então eu tinha finalizado. Filha da mãe. Na cabeça. Eu não vi, eu tava estando...